Muito bem, gente, vamos girar o assunto aqui no Morning. Paulinha, nem sempre quando a gente fala de artistas, de cantores, né, o assunto é entretenimento. Às vezes está mais para terror, né? Conta pra gente o que houve, o que aconteceu com o sertanejo Leonardo, qual foi o susto que ele tomou? Foi um susto, mas tá tudo bem, sabe aquela história? Mas a questão é que vazaram também imagens de um acidente que envolvia ali os filhos dele, e aí isso assustou muitas pessoas, porque as imagens do acidente, elas, quer dizer, não do acidente em si, mas da retirada do carro, são imagens fortes, né? O carro tá virado ao contrário, dentro de um córrego. Então, você olhando, você fala: caramba, acho que aconteceu alguma coisa ali de muito sério, realmente. Alguém pode ter se ferido, enfim. Então, o Leonardo achou por bem ir publicar um vídeo explicando o que é que aconteceu nesse acidente com os filhos João Guilherme e Matheus Vargas e com o sobrinho Leandro. Esse acidente aconteceu em Goiás, eles estavam indo para uma fazenda ali do pai, mas foi só um susto, ninguém se feriu gravemente. E ele explica basicamente o que é que foi que aconteceu. Ele explica também que em Goiás ali tem muitas estradas de terra, muitos caminhoneiros que passam e levantam aquela neblina, né, de areia, aquela, enfim, neblina que dificulta a visibilidade, e que o motorista do carro, um pouco inexperiente, talvez um motorista mais acostumado com a cidade, acabou cometendo aí um grave engano e provocando esse acidente. Vamos conferir o que é que disse o Leonardo a respeito disso. Então, na poeira, ele não viu, ele passou direto e caiu dentro do córrego, né? Para a felicidade de todos nós, o córrego estava com pouca água, mas eles caíram de uma altura de 10 metros, a caminhonete. Caiu, bateu, a roda virou com as quatro rodas para cima, mas graças a Deus os caminhoneiros ajudaram eles a saírem de dentro do carro. E só o Leandrinho, que teve uma dor, uma luxação no pulso, mas tá tudo certo, tá bom? Muito obrigado, meu Brasil, aí por tudo. Quando ele disse que caiu, é porque caiu de uma ponte antiga ali, uma construção antiga, com essa poeira, com essa neblina, se confundiu e acabou caindo nesse córrego e gerando essa imagem preocupante. Mas está tudo bem com todo Que bom, mundo. né? Que bom, Leonardo, é. Graças a Deus, Paulinha. Joel, a gente que é pai, imagina ver um filho dentro de um carro desse, no meio de um córrego, que situação, né? Mas enfim, vamos falar de coisa boa. Coisa boa é o seguinte: as lives do Leonardo têm bebida alcoólica, só que live não pode ter álcool, né, João? Eu sou contra esse moralismo, sabe? Eu acho que tem uma neurose no, nesse mundo. Ah, não pode beber a bebida alcoólica, vai ser. Eu acredito que deveria ser mais natural a coisa. Como é que é a do Leonardo? Eu não sei, eu não assisti até hoje. Ele bebe abertamente assim? Ele toma umas, né? Ele toma umas. Toma umas ali, então. Então eu acho que o álcool integrado de forma natural à vida humana é parte da nossa sociedade. Então eu não julgo tanto, não condeno tanto assim. Óbvio, não quero pessoa dando pileque ali na frente Mas é de que todo já mundo. Olha, aconteceu isso daí. eu vou dizer Adriles, que já deixa eu te aconteceu. perguntar. Responsável, eu não sou contra. Deixa eu te perguntar, Adriles, devia beber, poder beber em live ou não? Claro que deve. Isso é uma hipocrisia praticamente senil. As pessoas fazem propaganda o tempo inteiro na televisão, em horário nobre, as pessoas bebendo, associando a bebida a corpos esculturais, à praia, a mulheres lindas. Aí não pode beber em live. Sertanejo que canta uma música que faz apologia, bebi, caí, depois levantei, aí não pode beber. A metáfora pode, a propaganda pode, a publicidade pode, e a live não pode? Ah, santa A hipocrisia, pelo amor realidade não de Deus. pode, né? Pode É. falar, propor, mas a realidade não. Exatamente, é um Paulinha, paradoxo ridículo. Olha, eu tô Paulinha. irritado. Eu queria só dizer que eu tô irritado com esse programa, que eu tô concordando em demasia com o Joel hoje. As pessoas estão me xingando muito por causa disso. Paulinha, só para esclarecer, a gente. Vamos para a revolução. Ô, Paulinha, a gente já esclareceu aqui no programa, não pode beber em live, né? É, não pode. Bom, gente, o Zeca Pagodinho não bebeu na live. Depois dessa, todo mundo já devia estar sabendo qual é o protocolo, né? Mas é porque houve excesso aí em algumas lives, gente. Teve a galera virando Galera meio escondida, destilado, né? falando sei lá o quê com sei lá que coisa, entendeu? Tudo bem, vergonha alheia, né? A pessoa vive a sua ressaca moral. Mas a questão é que não tem muito também como delimitar a idade, recomendação etária, então, enfim. Mas é verdade, né?
Como é? Bebê cair, não sei levantar, lá o que. Bebê cair, que no... levantar, é. Bebê cair. Então. E olha que eu só tomo sustagem, sucadez e leite. Que porcaria. Foi ótimo. Ai, olha, Paula Carvalho e João Pinheiro, sonho o dia em que os senhores e o nosso querido Vini, mandar um beijo, um abraço para o Vini que está se recuperando, voltem para esse estúdio aqui, porque será somente breve. A Adriles e eu aqui ficam para a gente tomar uma limonada, né? Complexo. Vamos tomar uma limonada. Claro, claro. Ou um achocolatado, né, Joel? Mais a sua cara. Um Todd. Ô, louco. É isso, velho. Adoro Todd.